tudo bem com vocês? Mais um Sem Filtro. Oi, meninas, tudo bem com vocês? Tudo ótimo. Gente, quem esteve nas redes sociais percebeu uma movimentação de um vídeo aí de uma mulher em um carro de biquíni, uma não, acho que tinha duas, né? Sim. De biquíni andando pelo Rio de Janeiro tranquilamente. Quando de repente, alguém ali, uma outra mulher que estava ali, percebeu essa movimentação e não gostou. Ela atirou uma garrafa contra a outra. Vamos ver o vídeo pra gente entender o que estava acontecendo? Manda pra mim essa mulher. A mulher tá o quê? A mulher tá de sutiã e calcinha? É? É isso que a senhora tá vendo. Tá de biquíni. É do Rio? Não. Que o pariu aí, são ídolo. Olha isso, meu irmão. Pegou a puta, pegou a Dudu. Caralho, são ídolo. Olha aí, puta que pariu! Ídolo, porra! Ah. Pois é, deu o que falar esse vídeo. E a gente vai repercutir o que, que a gente acha aqui. Não só o que a gente acha, mas também a gente vai falar sobre intolerância. As pessoas, elas estão mais intolerantes. Mas aí a gente acha que é por conta da pandemia, que estava todo mundo estressado, ou porque realmente as pessoas estão intolerantes. Como a gente viu, a arquiteta é a que atirou a garrafa. E a empresária, ela chama Sheila, ela estava no carro com alguns amigos, e aí passando por lá e acabou sendo ofendida e agredida. Enfim, é intolerância? Sim. Eu, assim, na minha parte, das duas, né? Eu das acho. Duas. Eu acho que é das duas. Uma, porque se a mina tá no carro, de biquíni, andando no meio da rua, o problema é dela. E ali é praia, né? Exatamente. E outra que ela se sentiu ofendida porque a mulher tava de biquíni no carro do cara. Minha filha, é só não olhar. Não precisa ficar agredindo, a pessoa tá com uma garrafa nela, pra quê? E a outra, a empresária mais errada ainda, que desceu do carro pra bater na mulher que tava lá sentada na calçada. Mano, ignora. É recalque. O que você acha? É basicamente a mesma coisa, né? Porque eu acho que ela se sentiu incomodada, porque pelo que parece ela tava com o marido. Marido, namorado. Então eu acho que essa parte dela pegar uma garrafa e arremessar... Foi justamente por se sentir assim, ameaçada, alguma coisa do tipo. Sim. Porque é igual a Manu falou, quando passa alguém e eu não quero olhar, eu me sinto ofendida por alguma coisa, simplesmente não olho. Sim, simples. Tanto de coisa que a gente vê na rua que às vezes a gente não quer ver, e você vai tacar uma garrafa na pessoa? Vou sair chutando todo mundo na rua. Vai sair brigando com as pessoas? Não, só que daí, pelo vídeo, não sei o que ela realmente sentiu na hora. Mas pelo vídeo dá pra ver que ela arremessou a garrafa e não foi uma garrafa tacou de plástico, duas. Né? Duas garrafas. Mas ela que não realmente machucou. Primeira, é. Né? Só que como ela se sentiu, ficou com muita raiva que recebeu a garrafada, ela foi atrás. Ela foi... Nossa, voou. Deu um soco. Voou na mulher. E aí, só que depois disso, o marido da arquiteta... Disse. Ele entrou no meio da briga, bateu nela e ainda tirou o biquíni dela. Eu acho que ele foi pra dar um soco. E ele puxou. E ela afastou. É, e ele puxou. Ela afastou e o que ficou foi o biquíni. Foi, é. E ela ainda saiu plena, chacoalhando a fala dela. Ela pode. Porque ela pode. Porque ela pode. Tá erradíssimo, gente. Primeiro que ele, cara, já perdeu 100% da razão. Tanto o marido dela quanto ela, porque o marido dela levantou pra agredir uma Exatamente. Mulher. Exatamente. É, começa daí. Isso em nenhuma hipótese pode acontecer. Exatamente. Nenhuma. É.
Exatamente. Eu acho que as pessoas, elas estão intolerantes. Sim. Elas estão intolerantes em todos os sentidos da vida. Na fila do mercado, elas estão intolerantes. Elas estão... Não é só... Isso é um exemplo de uma coisa que chegou num nível que todo mundo comentou, que todo mundo falou. Mas na fila do mercado... Meu celular quase caiu, gente. Desculpa. Na fila do mercado, na fila de cinema, shopping. Quantas vezes as pessoas não brigam? Não brigam com a pessoa que tá atendendo? Às vezes você tá na fila, tipo, de um certo lugar, no mercado. Você tá conversando com uma pessoa, tipo, caixa chama, você não ouve. Nossa, a pessoa fala assim, ô, tá chamando. Eu tenho ranço. Eu sou uma pessoa que não tem paciência. Eu sou intolerante. Quer passar, você vai passar em cima de mim. Então, porque tem a questão da intolerância e tem a falta de respeito. Né? Porque a intolerância é assim, a pessoa às vezes, igual, esse vídeo é um exemplo claro de intolerância. Sim. E de falta de respeito. Das duas. Das duas, do e do terceiro, também. Então, nem se fala. Nem se porque fala. Ele não... Já tinha acabado. Ela já tava indo porque embora. Ela puxou, viu isso, que o carro tava saindo e ela foi pro carro de volta. Ele não quis terminar a briga, ele quis sair por cima ainda. Aí ele já saiu falando... Não, eu não tinha visto esse vídeo. Na hora que eu vi, eu falei, meu... Eu também não tinha visto. Eu mandei pra elas hoje. É complicado. Mas além desse vídeo, tem um outro que o... Duas estavam numa festa, logo que começou a poder ter aglomeração, não, né? Mas poder usar os restaurantes e tal. Que tem aquele caso que o guarda foi falar com os dois e ela, ai, meu marido é engenheiro e não sei o que lá. Vocês viram isso? Vi. Isso é um caso de intolerância. Foi no Rio de Janeiro também. É de não respeitar o que ele estava falando e querer impor alguma coisa. Eu sou superior a você. É. No caso desse vídeo, eu acho que uma se sentiu superior à outra, né? Tipo, eu tô ótima. E a justificativa de uma delas foi que tava com criança e tal, mas diz que é mentira. Isso. Vamos ver. Primeiro que ela já tava num barzinho. Com criança. Com duas crianças e um idoso. Tá fazendo o quê? Fora de casa. Já começa grupo aí. Grupo de risco. Grupo de risco. Minha foi filha. Essa semana? Esse final de semana? Isso? Foi dia 25 de setembro. Foi semana passada. Semana passada. Já começa errado daí. E outra, não gostou? Linda. Vamos ser superior, gente. Ignora. Gente, mas o que, que ela tinha que brigar com a mulher? Exatamente. A mulher ia passar. É. O marido dela podia até ver, com mas com certeza tipo assim, ia ver, porque quem não viu aquela aquele rabetão lá? É da gente, né? Até eu fiquei com fecha. Então, eu como mulher, né? A gente tem que se sentir superior, entendeu? Exatamente. O que, que você vai falar? Fala, nossa, parabéns vai, pelo vai, corpo, vai ficar querida. Olhando pro namorado, pro parceiro, fingindo que, tipo, vou. Você não vai olhar. Eu faço não, isso. Não, eu comento, falo, olha lá a mulher, que não sei o quê. Fala, olha o tamanho daquela bunda, puta que pariu, se Deus me desse. Eu sou dessas. Sabe o que eu faço? Ai, a gente tá no rolê essas coisas. Ai, advogada. Sabe o que eu faço? Tipo assim, a gente tá no lugar aí, ele tá... Eu faço só pra mim, tá, gente? Ele não sabe o que eu faço, ele vai saber não agora. Vai saber. Aí, tipo, passa alguém, aí eu faço assim pra ele. Mas assim, pra ele não ver, ele não vai me ver, mas pra ver se ele tá olhando. Ah, aí se ele olhar, ai, meu benzinho. Nem ligo. Olho. Nossa, quando a namorada passava uma mulher assim, bonita eu na morrer. Rua, eu falei assim, olha lá. Você é louco, eu hein, falo. Tio? Eu falo, olho, só não, pra ver. Eu, só se pra eu fosse assim, pra eu uma pessoa bonita. Só pra botar reparo. É, só essa questão, só esse fato, esse jeito. Mas de um jeito, agora, eu ela não, vou. Não. Ela partiu pra agressão. Eu não vou tacar a garrafa na menina só porque exatamente. Ela é bonita e tá passando. Porque daí você vai se rebaixar também, e isso né? Aí é rivalidade feminina. Porque exatamente. Eu tenho certeza que se fosse um cara que estivesse passando camisa. Sem camisa, ela não tinha tacado a garrafa. Com ninguém certeza, ia falar não. Nada. Não ia virar essa polêmica. Não ia virar não essa ia polêmica. Porque é normal o cara andar sem camisa. É normal. Mesmo se agora, ele tivesse de sunga. É normal. Ninguém ia fazer nada. Quer mais, gente? Por favor, quer mais que aquela foto do Zé Neto? Que o Instagram... Ai, Zé Neto. Que o... Zé Neto. Você não quer mais isso. Que aquela foto que o Instagram derrubou? Ele então... de sunga. Se fosse a mulher dele fazendo um topless. Nossa. Ah, teve os comentários negativos também. Falando dela, do corpo dela também. Que ele postou depois uma foto com ela. Nossa, você tá com essa gorda? Cara. E ela por que é linda. Que ele pode postar uma foto de sunga com a berinjela? Com a banana. Com a banana. Sinal. Por quê? Por quê? Eu tô chorando de rir. Eu tô vendo. Vamos aproveitar que a Manu tá chorando e vamos ver a justificativa da advogada, não de você, amiga. Não.
da arquiteta. Vamos ver o que, que ela disse, por que, que ela tacou a garrafa. Acontece que, infelizmente, nós vivemos numa sociedade. A gente tem que ter respeito pelo outro. Não à toa que existe atentado ao pudor e o que estava acontecendo dentro do carro, que, enfim, estavam essas duas mulheres mais um cara. Os três estavam fazendo preliminares, não era beijo na boca só, não. Eram de biquíni, preliminares, aparecendo tudo que a gente podia imaginar de um filme pornô, bem ali na nossa frente de camarote. Eu fiquei incomodada e realmente eu joguei água, né, na mulher para que ela parasse com aquele fogo que ela tava foguenta que só. Tanto fogo que ela tinha que desceu do carro, devia estar drogada, veio para cima de mim, igual uma Highlander louca, tentar me bater e por acaso eu tava meio boa pra me esquivar e não aconteceu nada comigo, não levei nenhum soquinho. Mas, gente, eles iam passar, assim, questão de 5 minutos acabava Exatamente. A cena. Exatamente, era só não precisava. E aí ela fez a suposição de que a desceu do carro provavelmente estaria drogada. Você não sabe? Ela não sabe. É, pra saber de longe. Exatamente. Tem que ser muito técnica. E ela tava boa pra dar uma esquivada, que não levou nem o soquinho, daqui sair por cima. Tipo, cara, ninguém tá certo nessa história. Você vê que não foi adianta. Uma rixa mesmo, né? Foi. Foi uma rivalidade feminina, isso. Foi porque, é o que a gente falou, se fosse um cara, isso não teria acontecido. Não teria mesmo. Não. Agora vamos ver o que a outra parte falou. Estávamos de capota aberta, carro conversível. Curtindo a nossa onda, conversando, dando risada, com o som alto. Quando passamos numa rua mais movimentada e eu escuto uma garota falar assim, vagabunda. Eu olhei pro lado, ela com uma cara de deboche, me manda um beijo. É, achei desnecessário, apanhei, revidei. Bati sim, ela não se esquivou não, tá? Eu bati com força e foi um tapa bem dado. Quando ele levantou, já pra me bater, eu já saí correndo, minha reação foi sair correndo e pular dentro do carro. E ele veio, conseguiu tirar parte do meu biquíni e foi isso que aconteceu. Ou seja, era só deixar a mulher passar. Exatamente. E sabe o que eu gosto dessas histórias? Já vejo o outro lado. Que quanto mais gente se envolve, dá opinião e dá aversão, a gente não sabe, né, quem... É, porque, assim, a outra falou que tava com um ato, não sei o quê. A outra falou que arremessou a garrafa e tal. E você não sabe, você fica assim, o que realmente aconteceu? Ela falou que a arquiteta mandou um beijinho pra ela, então, mas a gente não viu. Não viu o ato obsceno, não viu... Então, assim, você fica assim, imagina se isso realmente virar alguma coisa, um processo, alguma coisa, como que as pessoas vão analisar? Porque, coitado do advogado. Coitado. Queria ser. Mas, ó, o que, que eu reparei? Que, assim, jogou a garrafa era de plástico, não era? Era. Beleza. E pela distância, eu acredito que não foi com muita força ao ponto de lesionar. Uhum. Só que a hora que ela voltou... Ela bateu. E ela falou que, mas ela, gente, falou que ela esquivou. Tirou, mas gente, ela bateu. Era só, é o que eu falo, era só deixar a mulher passar. Era. Se realmente fosse... As pessoas, elas estão intolerantes. Elas se acham superiores ao ponto de tacar uma garrafa, de... De não respeitar a intolerância, isso. É isso. Não respeitar o momento do outro. Se realmente fosse só um momento de diversão... Que eles estavam ali passando, um final de tarde pra noite da praia, não sei o quê, beleza. Agora, se fosse alguma coisa mais pesada, também não seria o certo ela agredir. Fazer justiça com as próprias mãos. Né? Mas hoje em dia. Mas a gente vê que eu acredito que não foi uma coisa. Era uma brincadeira entre eles ali. Ah, com certeza. E que ela se sentiu incomodada. Ela se sentiu incomodada por algum motivo, alguma coisa que tá dentro Pode dela. Pode ser que o próprio namorado mexeu no primeiro Exatamente. Momento. Pode ser. Aí depois, pra não ficar tão ruim pra ele, ele foi lá e tentou resolver. E cagou em cima, né? Exatamente. Ficou pior a situação. Literalmente cagou e sentou em cima. Exatamente. Eu acho que as pessoas, elas não conseguem respeitar mais o espaço do outro. Tudo bem, gente, que ela tava de biquíni e tudo mais, mas e daí? O que isso vai mudar na sua vida? Nada. Não, mas na praia, deixa, né? Ela, é um local de praia. Se for jogar garrafa em todo mundo que tá de biquíni na praia, ferrou, né? Nossa, vai faltar garrafa. Haja garrafa. Haja garrafa, não tem condição.
disso. E assim, isso acontece em todos os lugares. É igual porta de balada. Ah. Quando que não tem briga em porta de balada? Sempre. E é sempre mulher. Até pra entrar. Mesmo, tipo assim, ah, é porque todo mundo bebe. Não é, até pra entrar tem. Tem. Acha que ela tinha feito uma pergunta. Tem? É, lógico que tem. Não, de mulher. Não é. De mulher, gente, por nada é feio de ver, mas né? Mas é exatamente por isso. Você tá na balada. Às vezes ela achou que o menino olhou pra você ou alguma coisa assim. Sim, ela achou. Foi com o namorado dela na balada. E ela achou... Você tá passando, cara, balada, lugar escuro. Às vezes, eu posso olhar pra pessoa por achá-la bonita. Claro, eu não sei se ela tá acompanhando. Ou, às vezes, eu, por exemplo, saio sem óculos. Exatamente. E aí, na hora que eu falo assim, nossa, será que é aquela pessoa... E sabe quando você tá passando, você fala... Dá aquele zoom, né? Aí a pessoa já acha... Nossa, já, você tá namorado, tá junto, que... Não, sim, eu muito bem, graças a Deus. Isso é intolerância. E eu acho que... O que que leva, né, a pessoa a ser intolerante? Será que é... Ai, tem tanta insegurança? Se achar superior? Eu acho que é muito... A pessoa que ela é muito intolerante, ela... No fundo dela, ela tem medo. Eu acho. Ela tem um medo. Por exemplo, a pessoa que não tolera gay. Ela tem um medo tão grande dela... Gostar, ou do filho dela gostar, que ela acaba sendo irracional. E isso acaba tornando a pessoa ridícula. Ridícula. Gente, não precisa. A pessoa quer dar o cu dela, deixa ela dar. Não é o seu que ela tá dando. É isso que... Cara, é exatamente isso. Deixa a pessoa viver o dela. Deixa ela, não tá te fazendo mal. A não ser que a pessoa te faça mal. Aí você também não vai partir pra agressão. Sempre você pela razão, né? Ou contrata uma advogada. Ou contrata a Lud. Arroba dela vai estar aqui embaixo. Mas é por isso, é esse o significado da palavra intolerância, né? De jeito de se vestir, de opinião política, de tudo. De orientação sexual. Eu falo, gente, exatamente, é a vida da pessoa. Enquanto não está ferindo, e é aí que mora um pouco de limite, porque a questão... relacionada a homossexuais, enfim, tem gente que não tolera nada. Nada. Tem. Nada. Que será? Pra mim é medo. Nada pra ele, aquilo pra ele é uma aberração, é que meus filhos não podem ver, que não sei o que, nananã, porque aí também não é o limite, né? O limite não é esse. Isso é intolerância. Sim. Total. Eu acho que no caso desse, nada é tolerável. Tipo, nada, Tem que ser intolerante contra esse tipo de preconceito, sim, enfim, racismo, sim, essas coisas. Aí sim você... Mas também não vai bater nas pessoas. Mas eu acho que também parte muito da intolerância a pessoa do ser ou fazer. Ser ou Todo fazer. Todo mundo quer ser mais que alguém, mas ninguém quer fazer nada pra isso. Exatamente. Você não pode postar... Você posta uma matéria, um exemplo, na sua rede social. Tem sempre alguém que fala assim... Ah, mas fulano falou que é isso. Por quê? Procurou na internet que fulano falou isso. Meu filho, ela é estudada. Uhum. Ela é formada nisso. Apurou essa informação. Exatamente. Só que não, eu sou melhor que ela, porque eu li na internet. Então eu li um fake news. Então eu vou lá debater com ela, porque eu sei que o que eu tô certo. Não. E não aceitar a opinião também, né? Exatamente. Exatamente. Mas quanta briga, viu? Hoje eu já não tô nem aí mais. Se você quiser discutir... Tem coisa que eu posto às vezes, tem gente que vem e quer comentar, e quer discutir, e quer brigar. Eu falo, pode ficar aí. Fica principalmente aí. Nesse período eleitoral, né, gente? Nossa, se tem uma coisa que eu não discuto, é política. Ai, também não. Eu não discuto mais política. Não tem. Se você vê o quebra-pau que virou minha família. A minha família é acabou o grupo de família, tá, gente? Não tem mais. Pelo menos eu fui uma das primeiras a sair. Porque as pessoas são intolerantes. Eu falei, gente, isso aqui não é um grupo de família, isso aqui é um quebra-pau, porque não era opinião política. Era obrigação política, você não votar no fulano, ciclano, você é um idiota. É. E todo dia de manhã, um mandava de um lado, outro mandava do outro e tal, eu falava, não, para com isso. Intolerância 100%. 100%. E são coisas muito pequenas, sim, né? Por exemplo, essa questão que a gente tava falando de fila de banco, fila de mercado. Gente, eu só não escutei a moça me falar. Vai me bater? Fala, moço, ótimo. Eu já tô indo. Esses dias eu fui no mercado, aí o cara tava atrás de mim, e aí tem agora esse negócio de distanciamento social. E aí a mulher me chamou e, tipo, eu fui.
O cara veio logo atrás de mim, já colocou as coisas dele, já foi empurrando minhas coisas. Eu já olho assim, ó. Eu sou dessa. Mano, falei, gente. Tá vendo a faixinha do chão? Aí eu olhei pra ele e falei assim, a gente tá numa pandemia, a gente tem que ter distância, distanciamento social. Aí ele ficou meio que me olhando com uma cara de que ia me bater, eu falei, você me bate aqui dentro. Ela vai me você vê. Ela vai me pra você ver. Que dentro, eu chamo segurança, porque eu não ia dar conta de bater nele, porque ele era muito grande. Mas, gente, eu só tô... É coisa de um minuto, o que vai mudar na sua vida um mas minuto? É o problema, a pessoa, ela tem que ser melhor que qualquer outra. É. Custa ela esperar? Não custa. Ou não avisar custa. Com educação? Gente, é a mesma coisa, cara, andar de carro em Rio Preto é um inferno. Não, é um inferno. Gente, é um você inferno. Nunca dirigiu aqui. Tanto que eu nem tô com carro aqui. Vem se aventurar em Rio Preto. Não vem. Vem, cara. Você tá andando na mão esquerda. Mão esquerda é o quê, advogada? Via a advogada não sabe. Deixa a advogada. É pra fazer o quê? Mete o pau no carro. Beleza, tem o quê? Tem o estrupício que tá andando mas lá aí você esquerda. Vai ser mas intolerante. Você é ela é a intolerante. Você é que buzina. Calma, não buzino. Dá aquela encostadinha atrás, não, sinal de luz. Eu, não. Ou chega bem pertinho. É. Chega pertinho. Mas assim, eu já fui muito mais estourada. Se fosse eu já ia buzinar, eu falava assim, filha da puta, não tá vendo que é pra sair? Vai pra direita, porra. Tanto é mas que uma aí, vez... você tem que pensar... Eu com o caso disso, vai, o carro me perseguiu. Vai, e era um ZN. Vai, eu não falo ele do me fechou, ZN. Eu peguei, buzinei e falei, sai daí, ô, seu desgraçado. E eu xinguei, e o era ZN. Agora já fiz a inimizade com o ZN. Já com a minha irmã. E ele saiu correndo atrás de mim num pau. E eu fiquei desesperada, que não tinha o que fazer, porque era... Eu tive que parar no semáforo. Ai, ele parou do meu lado, abaixou o vidro e falou assim, você tem sorte de eu não te dar um pipoco. Eita, desculpa, eu nunca mais faço isso. Então hoje eu só, tipo, eu ainda sou intolerante, porque, gente, intolerante não, eu não tenho mas sabe o que, eu não, eu, gente, é, intolerância eu tenho muita paciência. É diferença de falta de paciência. Eu não tenho paciência, eu sou, eu tenho muita paciência, porque eu fico pensando, ai, mas será que essa pessoa não tirou a carta agora, então, coitada? Duro eu isso. Me coloco muito no lugar de total, eu fico você tonta. Dá um alerta... É. Uma buzinada. Mas às vezes a pessoa não sabe nem onde ela tá, coitada. Ah, mas daí não tem que dirigir, né? Intolerante. Não. Não. Às vezes tem, ó, tem uns velhos que vão andar de carro, cara. Ai, tadinhos. Ai, eu fico com dó. Vó, para de dirigir, vó. Ai, que dó. Tem que... Dá dó. Não é dó, é mas medo. Não, eu tenho medo de acontecer alguma também. Coisa com ela, porque tá com a cabeça na lua aqui, ó. É. E a faixa não tá na velocidade acompanhar. Certa, não tá. Tá vindo por hora. É duro. Geralmente é assim. Eu que você vê uma caminhonete cinza empatando o trânsito mas do preto é a minha avó. Mas aí nesse caso... eu acho que nesse caso... É, tudo bem, porque tá te atrapalhando. Não, tudo bem, gente, não seja intolerante no trânsito. Mas assim, não. Tem uma justificativa, porque tá te atrapalhando. Agora a menina lá, passando de biquíni, o que tá te atrapalhando na tá vida, minha filha? Nada, tá te mas atrapalhando. É a mesma coisa que a gente tava tá atrapalhando comentando. O ego. Exatamente! Que é a mesma coisa, você vai na balada, a menina tá com a roupa curta na balada. Ai, nossa, que biscate, porque tá com a roupa curta. Minha linda, eu tô com a roupa curta porque eu quero. Se você tá se sentindo incomodada, vamos mostrar a bunda. Às vezes aqui usa roupa curta. Põe a roupa curta também, e outra, às vezes quem usa roupa curta é muito mais santa do que quem tá vestida inteira. Não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver isso. Para. Vocês param com isso, que é feio. Gente, é só ignorar. Vai curtir frase, uma balada, vai curtir exatamente. Seu rolê, tem uma frase seu namorado, você. Exatamente. Tá na balada pra quê? Pra arrumar encrenca com a outra, com a roupa dela? Não vai, mas não. Nesse não caso, vai. Eu acho que nesse caso, essa arquiteta, ela se sentiu superior à menina, né? Tipo assim, ai, deve ser... Porque garota a gente tem preconceitos, né? Ela deve ter tido esse preconceito. Ai, deve ser garota de programa, eu posso falar o que eu quiser. Ou então ela deve ser alguém que tá se aproveitando do cara de carro, aí já entra o machismo, e aí eu posso falar o que eu quiser. E nessa de eu posso não. falar o que eu quiser, eu posso falando falar o que eu machismo, quiser. Não sei se prestaram atenção apanhou. Nas falas dos caras. Dos caras. Cara. Machista. Você é rei. Meu ele lindo. É rei. Gente, sério, eu vejo esses vídeos. Por favor. Eu fico brava. Que bando de idiota. Ah, é legal. Ok, o cara é meu ídolo, tá com duas mulheres se pegando no carro. Chupa meu pau. Se ferrar. Cara, que coisa ridícula. E é assim, quando eu comecei a ver esses vídeos hoje, eu falei assim, né, fiquei chocada com a situação, com a violência e tal. Mas com o início do vídeo, dele começa... É, nossa!
deu vontade de fazer isso. Dá pra dar luz, seu deve mental. Ai, gente, eu sou intolerante pra gente assim. Isso não é intolerância. Eu acho que isso não é intolerância. Não, isso é senso. É senso. É bom senso. Tá vendo? A gente já conseguiu diferenciar o que é intolerante do que é ter bom senso. Senso. Não tem. Mas também devia estar aqui. Ah, todo mundo ali, devia né? Devia estar aqui. Devia mas, igual, amigo, você acha que eles adoraram? A melhor coisa que aconteceu na vida deles foi ter visto a raba da mulher ralando lá e catando a outra. E pra que pagar o RedTube se ali na frente dele tá de graça? Então... Eles amam isso. Gente, mas o vídeo, esse vídeo é bem, né? Eu quero é ver o desfecho. Será que a gente vai conversar sobre desfecho judicial? Será que vai ter? Porque você, a gente estava conversando antes. A Lud falou que nesse caso não é atentado ao pudor, né? Não. Como advogada. Ato obsceno. Ato obsceno. E se tivesse acontecendo alguma coisa no sentido de sexual, de masturbação, e se ela tivesse pelada? A arquiteta disse aí que sim. Teve, mas ninguém viu. A gente viu o vídeo dos caras das duas se beijando. Ok, gente, essa foi a parte que a gente viu. Mas ela de biquíni só ali dançando e tal, não é na praia, um ato obsceno. Né? Não. Vai andar de burca, todo mundo na praia agora. É lei, hein? Pelo amor de Deus. Ah, ai, Kit. Ai, gente. Ridículo. Eu tô vendo o vídeo. Eu fico brava demais. Mas ela saiu então, na plenitude delas. Mostrando que ela tem de bonito. Eu tô com medo da consequência, por quê? A primeira jogou a garrafa, igual eu tava falando no começo. Ela jogou a garrafa, só que pegou de uma maneira que parece ser leve. Parece. Parece. Não sei. Vídeo é vídeo. O que aconteceu de verdade, não dá pra só saber, quem tava lá. Mas a outra já veio no... Então, na verdade, ela pode... Às vezes, eu acredito que ela pode se sair prejudicada. Responder por agressão. É, não por pelo ato obsceno, mas por... Porque, assim... Ela foi... Não foi uma legítima defesa, porque não. Se você for ver, eu acredito que vai ser, tipo... Não foi uma lesão, não. Machucou. Uhum. Intimidou, foi tipo vias de fato. Então, é um empurrão, um negócio que não machuca. Mas ela também podia ter ignorado, tipo. Ela podia, né? Só que daí já entra o ego, aquela coisa. Só que aí também, gente, a mulher chamou ela de vagabunda. É. Ai, gente. Não, mas o bar inteiro. Eu vi várias vozes diferentes falando de chamando ela de vagabunda. Muitas pessoas falaram isso. O cara arrancou o biquíni dela, um monte de homem. É isso aí! Vagabunda, não sei o quê. Pelo amor de Deus. Incentivando o cara, aplaudindo, vá se ferrar. Ela queria chamar uma certa atenção e chamou, né? É lógico, né? Um corpinho desse, né, minha querida? Ela queria, mas eu acho que nesse caso, até se fosse, se não tivesse corpão, acho que, não sei, ou não. Só não ia olhar se fosse homem, né? Eu acho que se ela não tivesse corpão, eu acho que ninguém ia ter mexido com ela. Não ia intimidar ninguém. Não, porque foi ego, porque a menina é linda. Gente, vai eu emagrecer ela um capô no carro e falar assim, alguém tá pagando. Ai, para. Olha, mas eu não ia botar um fio dental desse também, né? Ai, eu não iria botar um fio dental, mas ai, para. Não, gente, olha... É o nítido. Tamanho da bunda dela? Exatamente, é nítido que a pessoa se sentiu ameaçada. Olha o corpo que a mulher tem. Ela se sentiu ameaçada, porque, ai, nossa, meu marido não pode olhar pra ela, porque o corpo dela é mais bonito que o meu, vou estar com a garrafa nela. Aí que olhou mesmo, sua tonta. Exatamente. Aí que olhou. E ainda arrancou o biquíni e levou aí pra cheirar em casa. Ainda viu tudo sem nada. Pior. Para. E o marido, né? Porque essa atitude dele... Ridículo. Ele pode responder, eu não sei o nível, né? que chegou nela, o soco. Agredir tal, ela. Mas de tirar o... Ela deu a cabeça então. Meu, eu quero ver. É que isso daí, provavelmente, se virar alguma coisa, vai ter... É restrito, né? Uhum. Mas vai, o povo vai publicar. Ah, com certeza. Igual quando aconteceu com o Neymar, que não virou nada. Daquela menina. Vai ter esse desfecho e eu quero ver. Tem coisa que desperta uma curiosidade, meu bem. Ah, eu também. Gente, pra encerrar, me conta nas redes sociais, nas redes sociais das meninas, de que lado você está. Eu vou deixar uma enquete lá pra vocês responderem. Mas antes de acabar esse programa, eu quero convidar vocês, porque dia 8, quinta-feira agora, a gente vai fazer um Sem Filtro ao vivo. Nós vamos falar sobre mudanças de vida. Gente, um Sem Filtro ao vivo. Ao vivo. Vai ser vai às 8 da noite. Ao vivo e a cores.
Eu quero todo mundo aqui com a gente, comentando, conversando com a gente. Vai ter interação, mandando vai ser pergunta. Muito legal. Manda perguntas. E a gente vai falar sobre mudança de vida. Será que é tarde pra mudar ou não? Vamos saber na quinta-feira, dia 8, tá bom? Não esquece, anota na agenda que a gente vai estar aqui. Por favor, não esqueça. Ao vivo. Compartilha com os amigos. Chama todo mundo. Vamos todo mundo participar. Faz a pipoquinha que vai ser bafo. Exatamente. Então, pra encerrar esse programa, conta pra gente o que vocês acham dessas situações de intolerância. É, não sejam intolerantes. Quem assiste o Sem Filtro não é intolerante. E a gente fica por aqui. Até o próximo programa, que é dia 8, ao vivo. Ao vivo. Não esquece. Um beijo pra vocês e até o próximo. Até. Tchau. Tchau.